Olá, pessoal! Vamos para a nossa aula de língua portuguesa no livro Aprender Sempre, página 23. Aula 5, completando a receita. O que vamos aprender? Nessa aula, você vai conhecer a receita tradicional da família da professora. Além disso, completará a parte da receita que está faltando. 1. Individualmente, leia o modo de preparo da receita abaixo. A. Quais ingredientes você consegue identificar lendo o modo de preparo? Escreva. Então, pessoal, vocês vão dar uma pausa no nosso vídeo e vão ler a receita, né? O modo de preparo do molho. Separem os lápis de cor enquanto vocês estiverem lendo o modo de preparo. Grifem, né? Grifem, circulem, pintem os ingredientes que vocês forem encontrando, tá? Então, peguem os lápis de cor, ou pode ser o mesmo, ou cores diferentes, e vão pintando os ingredientes. Feito isso, né, assim que vocês terminarem, tirem a pausa do vídeo e a gente vai continuar aqui. Eu trouxe num tamanho ampliado para ficar mais fácil para vocês verem, né? O modo de preparo em tamanho maior. Então, o que a gente pode observar? Ó, vejam também que eu já pintei os ingredientes que eu fui encontrando. Será que vocês encontraram os mesmos? Então, vamos lá. Ó, o que eu posso observar? Que aqui tem o nome da nossa receita, que nós vamos preparar o título. Aqui temos o modo de preparo, ensinando os procedimentos, como que nós temos que fazer. O que tá faltando nessa receita? Nós já estudamos outras receitas, fizemos quebra-cabeça e tá faltando uma parte aqui. Uma parte muito importante, pessoal, que é a parte dos ingredientes. Parte dos ingredientes que vocês conseguiram identificar, certinho? Então, vamos lá, vamos contar quantos ingredientes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós temos 8 ingredientes aqui nesse modo de preparo, tá? E vocês vão escrever esses ingredientes que vocês encontraram aqui nessas duas linhas da atividade da letrinha A. Agora, vamos para a atividade 2. Será que ficou faltando algum ingrediente? Complete a receita com os itens que a professora irá ditar, tá, pessoal? Então, agora eu vou ditar aqui para vocês. Quando eu ditar um ingrediente, vocês dão novamente pausa no vídeo para conseguirem escrever. Depois, tirem a pausa e vamos pro próximo ingrediente. O primeiro aqui eu vou fazer com vocês, tá? Que vocês vão perceber que na parte da quantidade vocês vão colocar um número, tá? E não escrever, vocês vão colocar a quantidade em número, tá? Então, vamos lá. Primeiro ingrediente: 1 copo de requeijão. Fiz uma bolinha aqui, ó. Eu vou escrever 1 copo de requeijão. Requeijão. Outra bolinha. Meio copo de molho de tomate. Meio copo de molho de tomate. Outro ingrediente: 1 colher de sopa
de azeite. 1 colher de sopa de azeite. Outro ingrediente: 1 dente de alho. 1 dente de alho. Outro ingrediente: 1 cebola pequena picada. 1 cebola pequena picada. Outro ingrediente: cebolinha e salsinha a gosto. Cebolinha e salsinha a gosto. Agora aqui na última linha, sal a gosto. Sal a gosto. Bom, pessoal, esses são os ingredientes da nossa receita. Bom trabalho, pessoal. Até a próxima aula.